Uma mesa farta com alimentos dos mais variados preenchia a mesa do café empresarial, que aconteceu na manhã desta quinta-feira nas instalações da APAC de Caratinga. Iniciativa muito boa, para nós é uma grande alegria, né, a gente promover esses cafés aqui na APAC. É uma forma da gente estar trazendo, né, os empresários, né, para a gente poder fortalecer as nossas parcerias, para a gente poder cada vez mais conquistar a confiança, né, para que o processo de reintegração, de ressocialização continue acontecendo, quando recuperando, né, ganha liberdade para as ruas. Então é importante que cada um deles, né, cada empresário, muitos já têm aderido, né, já têm tido essa parceria com a nossa APAC, temos dado muitos frutos já e cada vez mais nós queremos fortalecer essas parcerias. A APAC tem como parceira em diversos projetos o Sebrae Minas. Segundo a analista do Sebrae, as instituições vêm trabalhando diretamente para capacitar os reeducandos, ajudando assim a ressociação deles à sociedade. Que ele faz parte do programa Próximos Passos, que é uma iniciativa do Sebrae Minas em parceria com entidades do poder público e da sociedade civil. É a terceira edição em Caratinga e o objetivo do café especificamente é aproximar o empresário local para que ele conheça a APAC, conheça o trabalho que é realizado aqui e possa ser o futuro empregador desse recuperando quando ele estiver lá fora. Então tem o objetivo da ressocialização mesmo desse recuperando. O Sebrae trouxe a palestrante Gisele de Paula. Gisele é cofundadora do site Reclame Aqui, que tem como objetivo intermediar conflitos entre clientes e empresas. Gisele disse ter se surpreendido com os trabalhos que são desenvolvidos na APAC. Não conhecia o trabalho da APAC, comecei a conhecer através do Sebrae, né, que me fez o convite de estar aqui. E a partir de então comecei a me aprofundar um pouco mais no que acontece aqui e eu realmente fiquei muito impressionada com o trabalho que é feito. E isso dá para nós esperança de que as coisas podem mudar, de que o ser humano são pessoas e pessoas mudam. Pessoas são reformadas, pessoas são recuperadas, né? E se a confiança não começar com o empresário, ela vai começar com quem? É ele que movimenta a economia. Então a gente tem que dar o voto de confiança, sim, né? Acreditar nesse trabalho. E a APAC é o exemplo clássico, né, de que isso dá certo. Nério já é parceiro da APAC há pelo menos 2 anos. Ele fornece a matéria-prima para a produção de diversos alimentos que são fabricados na panificadora da instituição, além de custear parte da alimentação dos recuperandos. Estamos aí na parceria há quase 2 anos, né, fornecendo mercadoria, participando das palestras e tentando ajudar de alguma forma a sociedade.